Você nos deixou esperando aqui. Minhas desculpas. Pertencemos a grupos de pessoas que não gostam uma da outra. Se não quiséssemos mudar nada, não teria motivo para esta reunião. Temos total capacidade de guerrearmos sem precisar de uma reunião cara a cara. E por que viemos aqui? Lord Tyrion me disse que 1 milhão de pessoas vivem nesta cidade. Vão se tornar 1 milhão de soldados a mais no exército dos mortos. Imagino que para a maioria seria até melhor. Isso é sério. Não acho que seja sério. Não passa de uma péssima piada. Não vai ser numa conversa que vamos reparar os últimos 50 anos. Temos uma coisinha para mostrar. Podemos destruí-los com fogo. E podemos destruí-los com vidro de dragão. Quantos são? 100 mil, pelo menos. Agora o aceita sua trégua. Em troca, o Rei do Norte deve estender essa trégua. Ele ficará no norte, onde pertence. Ele não lutará contra Lannisters. Ele não escolherá um lado. Apenas o Rei do Norte? Eu não? Peço apenas ao filho de Ned Stark. Sei que o filho de Ned Stark cumprirá sua palavra. Eu cumpro minha palavra. Ou ao menos tento. É por isso que não posso fazer o que me pede. E já jurei lealdade à Rainha Daenerys, da casa Targaryen. Então não temos nada a discutir. Os mortos virão pelo norte primeiro. Divirtam-se. Vamos lidar com o que sobrar de vocês.